Obrigada pela presença de todos vocês. Ah, a gente queria agradecer, primeiramente, a Beth Carvalho, nossa madrinha, porque sem ela, nada disso aconteceria. Agradecer também a Secretaria de Estado de Cultura e a Light, nossos patrocinadores. Também sem eles não estaríamos aqui. Bom, nossa temporada vai até dia 23 de abril, de sexta a domingo, às 19h30. Então voltem, avisem aos amigos, manda mensagem pra Jurema. Ela vai perder. Tira uma selfie. Bota a hashtag. E bota a nossa hashtag, hashtag andança musical ou hashtag andança Beth Carvalho musical. Já vai ajudar bacana na divulgação da gente. Então a gente conta com vocês também. E vamos tirar uma selfie. Bora!